Amita. AJ, o Longinus disse que isso veio de você. Obrigada. Valeu, irmão. Ele disse que a remessa de ópio da antiga fábrica de chá estava pronta. Temos que acabar com aquele veneno. Acabar? Você está brincando? Precisamos proteger a remessa e as plantações. Amita, já falamos disso. Transformar Kirat em um país das drogas não é a solução. Sabal, nós não temos recursos naturais. E quando formos livres? As minas foram esvaziadas, os campos serão inúteis por anos. Vamos libertar nosso povo, e aí? Não é como fazemos as coisas, nunca foi. Se fizer isso, não será melhor que Pagan. É a falência da moral. Melhor do que uma população falida. Tô nessa. É bom ter você com a gente, irmão. O Mohan não começou o caminho dourado para traficar drogas. Amita está perdida. Vá até a antiga fábrica de chá e queime tudo. AJ, pegue algo incendiário. Você vai precisar. Não sou um pronunciamento do Ministério das Relações Públicas e Harmonia Social. Patrulhas do Exército Real existem para sua segurança e segurança de Kirat. Dê sempre a eles a preferência e evite quaisquer movimentos bruscos ao se aproximar. Qualquer ordem recebida de uma patrulha do Exército Real deve ser obedecida imediatamente. Falhar em obedecer pode levar a sérias consequências. Que a luz de Pagan brilhe sobre todos.
Cheguei no local. Está vendo aquelas plantações? Aquilo é ópio. Queime tudo, a plantação, a colheita. Quero que o pagão sinta o cheiro do seu dinheiro virando fumaça lá do palácio dele. Thank you.
vou te encontrar! Você aí! Vai! Vai recuar! Apaguei antes de queimar tudo! Morra! Morra! Plantações pegaram fogo. Queria ter visto tudo em chamas. Seu pai não estava só lutando pelas pessoas, irmão. Ele estava tentando proteger a terra também. Nossa alma está presa ao solo e às rochas. É isso que a Amita não entende.